plantei, meu compadre. A comadre do céu, e você plantou no distanciamento bem certinho. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. Minha comadre do céu, e esses dois buracos aqui? E meu compadre, você não vai acreditar. Hã? Olha, eu tava nos planos de não comer nenhum, não tem? Aí tinha dois grandão, maior. Olhava assim pra mim. E eu olhava assim pra ele. E nós se encarou. Teve uma sintonia, não tem? Aí não me aguentei, não, pai. Comeu? Comei dois. Ia comer esse grandão aqui, ó. Mas eu disse, né? De jeito nenhum. Aí eu me aguentei, mas eu me arrependi. Sei que aí ia dar, cada um ia dar uns 100 abacaxi, compadre. Mas não tem nada não, meu compadre. Pelo menos você aproveitou dois abacaxi dos seus. Não. É, minha compadre, é assim. Pois é, minha comadre, eu vou indo ali, viu? Vou indo ali. Pode ter certeza nessa vida. Quando eu estiver rica, vou lhe levar junto. Conversa, minha comadre. Ô, meu compadre, essa ideia que você me deu bem aí, rapaz, foi boa demais. Vou vender hoje 4 galinhas pra me acertar lá com a pessoa que eu comprei aqui, não tem? Beleza, minha comadre, beleza. Já vou, minha comadre. Compadre, aí é que é um amigo. A gente precisa de amigo, é que nem o compadre. Tomara que a roça da comadre dê muito abacaxi, muito mesmo, para ela enricar de tanto vender abacaxi. Meu comadre do céu! Como é que você chega assim, minha comadre, caladinha, sem fazer barulho, rapaz, me espantando, E meu compadre, onde foi que você arrumou esse abacaxi bem? Que o meu que eu plantei, lá sumiu, foi tudinho. Conversa, minha comadre, sumiu tudo esse abacaxi? Senta bem aqui, meu compadre, senta bem aqui. Sinto nada, rapaz. Só quem sabia desses abacaxi lá era você. Minha comadre do céu, não pensa uma coisa dessa de mim, não. Olha, deixa ele falar. Se eu tô vendo, rapaz. Se eu tô vendo. Eu vi você com aquele monte de abacaxi ali. Minha comadre, me deu a vontade de comer um abacaxi. Me deu a vontade. Peguei minha bicicleta, fui lá na rua e comprei dois abacaxizão. E agora eu tô comendo aqui. Desculpa, meu compadre. Pois eu não sei que foi, não. Só quem sabia lá era eu e você, rapaz. Minha comadre, você acha que eu tinha coragem de ir lá? Pô, nem falar uma coisa dessa, minha comadre. E minha comadre, lá onde você plantou seus abacaxi, não tinha assim um monte de rastro de animais, não? Será alguma coisa assim? Tinha, eu vi. Lá tinha um bocado de rastro. Tá explicado, minha comadre, tá explicado. Você tinha que ter plantado, mas tinha que... Você fez alguma cerca lá, fez alguma cerca lá pra poder plantar as coisas? Não, meu pai. Como é que a pessoa planta as coisas no meio do tempo? Claro que os animais vão lá e comem tudinho. Mas foi no meu quintal, rapaz, que eu plantei. Pois é. Ainda deixou isso aqui pra você, minha comadre? Foi, pai. Acho que ele bem encheu a barriga. Encheu a barriga. Você deu sorte. Minha comadre, deixa isso aqui pra nós comer amanhã, pega. E vamos comer abacaxi, vamos. Minha comadre, você me acredita que com aqueles 2,50 lá... O homem deixou 2 por 2,50. E foi ocupado. 2 por 2,50. Foi barato, ó. Come, pode comer. E é docinho do jeito meu. Ali tem mais, amanhã nós comemos. Ô! Pode comer, amanhã nós comemos isso aqui que eu tô dizendo, ó. Isso aqui amanhã nós comemos mais. Esse. Deixa eu logar, pelo menos. É melhor, viu?